Caríssimos irmãos e irmãs, o projeto ideal de Deus para o homem e para a mulher é formar uma comunidade de amor estável e indissolúvel, que os ajude mutuamente a realizarem-se e a serem felizes. Esse amor, feito doação e entrega, será para o mundo um reflexo do amor de Deus. Celebrando a Semana da Vida, lembrando da pessoa idosa e do nascituro, acolhendo Dom Reginei José Módulo, Bispo Auxiliar de Curitiba, iniciemos esta celebração. Cantemos. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Os queridos irmãos e irmãs, aqui presentes na Casa da Mãe, Santuário Nossa Senhora de Guadalupe, querido irmão, querida irmã, que conosco reza pela TV Evangelizar, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Sejam todos bem-vindos. O Senhor nos convida à proximidade, quer nos saciar e alimentar-nos com sua palavra e o seu corpo, o pão vivo descido do céu. Neste domingo, então, recordamos, estamos na Semana da Vida, todos os idosos, memória viva de nossa história. E como diz o Salmo 92, na velhice, na idade avançada, darão frutos. Queremos colocá-los diante de Deus, rezamos por eles. Queremos rezar também nesta Semana da Vida, por todos os nascituros. E hoje, as urnas, eleições, colocar diante de Deus aqueles que serão eleitos para que governem, que sejam justos, que conduzam nossas cidades para a prosperidade, para o bem comum, para a paz. De nossos pecados, peçamos perdão. Eu vim aqui, Senhor, pedir perdão e mais amor. Senhor,
piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso e Misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoai-nos de nossos pecados e conduzi-nos para a vida eterna. Amém. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados, a vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós nos louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Se o nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai, vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, o Espírito Divino de Deus Pai. Deus eterno e todo-poderoso, que no vosso imenso amor de Pai nos concedeis mais do que merecemos e pedimos, infundi em nós vossa misericórdia para perdoar o que nos pesa na consciência e para nos dar mais do que a oração ousamos pedir. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. As leituras nos convidam a refletir sobre a família e o matrimônio cristão. Ouçamos. Leitura do livro do Gênesis. O Senhor Deus disse: não é bom que o homem esteja só. Vou dar-lhe um auxiliar semelhante a ele. Então, o Senhor Deus formou da terra todos os animais selvagens e todas as aves do céu, e trouxe-os a Adão para ver como os chamaria. Todo ser vivo teria o nome que Adão lhe desse. E Adão deu nome a todos os animais domésticos, a todas as aves do céu e a todos os animais selvagens. Mas Adão não encontrou um auxiliar semelhante a ele. Então, o Senhor Deus fez cair um sono profundo sobre Adão. Quando este adormeceu, tirou-lhe uma das costelas e fechou o lugar com carne. Depois, da costela tirada de Adão, o Senhor Deus formou a mulher e conduziu-a a Adão. E Adão exclamou: desta vez, sim, é osso dos meus ossos e carne da minha carne. Ela será chamada mulher,
porque foi tirada do homem. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher, e eles serão uma só carne. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Salmo 127 é o responsório de hoje, e a antífona é: O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida, todos. Salmodiemos. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. Feliz és tu se temes o Senhor e trilhas seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos hás de viver, serás feliz, tudo irá bem. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. A tua esposa é uma videira bem fecunda. No coração da tua casa, os teus filhos são rebentos de oliveira ao redor de tua mesa. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. Para que vejas prosperar Jerusalém e os filhos dos teus filhos. Ó Senhor, que venha a paz a Israel, que venha a paz ao vosso povo. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, Jesus, a quem Deus fez pouco menor do que os anjos, nós o vemos coroado de glória e honra por ter sofrido a morte. Sim,
pela graça de Deus, em favor de todos, ele provou a morte. Convinha, de fato, que aquele por quem e para quem todas as coisas existem e que desejou conduzir muitos filhos à glória, levasse o iniciador da salvação deles à consumação por meio de sofrimentos. Pois tanto Jesus, o santificador, quanto os santificados são descendentes do mesmo ancestral. Por esta razão, ele não se envergonha de os chamar irmãos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamemos ao Santo Evangelho cantando. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, alguns fariseus se aproximaram de Jesus para pô-lo à prova. Perguntaram se era permitido ao homem divorciar-se de sua mulher. Jesus perguntou: que vos ordenou Moisés? Os fariseus responderam: Moisés permitiu uma certidão de divórcio e despedi-la. Jesus então disse: foi por causa da dureza do vosso coração que Moisés vos escreveu este mandamento. No entanto, desde o começo da criação, Deus os fez homem e mulher. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe, e os dois serão uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Em casa, os discípulos fizeram novamente perguntas sobre o mesmo assunto. Jesus respondeu: quem se divorciar de sua mulher e casar com outra, cometerá adultério contra a primeira. E se a mulher se divorciar de seu marido e casar com outro, cometerá adultério. Depois disso, traziam crianças para que Jesus as tocasse, mas os discípulos as repreendiam. Vendo isso, Jesus se aborreceu e disse: deixai vir a mim as crianças, não as proibais. Porque o reino de Deus é dos que são como elas. Em verdade vos digo, quem não receber o reino de Deus como uma criança, não entrará nele. Ele abraçava as crianças e as abençoava, impondo-lhes as mãos.
palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Os queridos irmãos e irmãs, o tema do divórcio, tão antigo, porém a polêmica continua semelhante. O próprio Senhor é indagado acerca desta realidade. Então convém que nós também o adentremos. A pergunta dirigida a Jesus e a intenção daqueles que perguntavam não era boa. Era um momento de colocar Jesus à prova. Por quê? Porque se Jesus dissesse, sim, pode fazê-lo, Jesus estaria colocando a mulher em uma situação difícil. Se Jesus dissesse, não pode fazê-lo, estaria colocando-se contra um ensinamento, um mandamento apresentado por Moisés. Por isso, movido pela sabedoria divina, Jesus devolve em forma de pergunta. Que vos ordenou Moisés? A resposta é de que Moisés deu a permissão da carta do divórcio. Na época de Jesus e antes, o marido poderia, se se desagradasse de sua esposa, por uma incompatibilidade, porque ela não cozinhava bem, ou porque ele achava que a casa não estava suficientemente arrumada, enfim, por motivos muito vulgares. A situação da mulher era, de fato, de precariedade, de insegurança. A mulher rejeitada teria dificuldades de retomar a sua vida. Jesus aqui, portanto, tem uma decisão que vai de encontro, de cuidado da mulher. Quando ele diz, Moisés deu esta permissão por causa da dureza do vosso coração. De fato, o coração humano, o nosso coração pode ir se tornando duro igual uma pedra. O egoísmo, o fechamento em si mesmo. E Jesus logo na sequência diz, no entanto, desde o princípio, desde o começo da criação, Deus os fez homem e mulher. Então Jesus é realista e apresenta a situação. Várias coisas podem ir endurecendo o coração do homem e o coração da mulher e dificultando o relacionamento conjugal, a vivência deste sacramento. Mas Jesus fala que Deus, quando pensou o homem e a mulher, pensou-os de tal modo que se constituiriam uma só carne. E aí Jesus é firme na conclusiva. Por isso, o que Deus uniu, portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. É interessante, no princípio, né? Jesus busca a resposta lá no princípio, no projeto primeiro de Deus. No projeto primeiro de Deus, não há o divórcio. O divórcio é uma consequência do coração que se endureceu. Interessante também que quando Jesus fala no princípio, Jesus convida a retornar ao princípio.
E aqui poderíamos interpretar também que Jesus convida cada homem e cada mulher a que estão passando por um momento de dificuldade conjugal, por uma crise, que retorne ao princípio do seu relacionamento. Como era no começo do relacionamento? Como era no tempo do namoro? Como era no início do matrimônio? Retornar ao princípio, resgatar o princípio, resgatar as motivações primeiras. Porque, infelizmente, pode acontecer que dentro de qualquer relacionamento humano, as fraquezas que se apresentam, se não vivenciadas com sabedoria, são causas de divisão. Jesus diz, o homem, poderíamos dizer a mulher, deixa seu pai e sua mãe, né? Deixar. Quer dizer, não é uma atitude de um guri, de um menino, é uma atitude de um homem, é uma atitude de uma mulher, de alguém que alcançou uma maturidade e que é capaz de fazer renúncias para poder abraçar algo ainda maior, para concretizar na sua vida os projetos de Deus. Infelizmente, não são poucos os que imaturamente adentram o matrimônio. Queridos jovens que se preparam, façam um discernimento sério, de conhecimento de si, de conhecimento do outro, para que possam viver o matrimônio como uma experiência de céu, onde o homem se consagra a Deus na vivência do amor à sua esposa, e onde a esposa se consagra a Deus na vivência do amor ao seu esposo, claro que não sem renúncias. O próprio ato do matrimônio já se inicia com uma renúncia, deixa pai, deixa mãe. Mas não é perder, é ganhar, é poder cumprir esse projeto belíssimo de Deus, sonhado para a humanidade, sonhado para o homem e a mulher. Uma palavra para aqueles que experimentaram o fracasso dentro do seu relacionamento. A igreja também os tem como seus filhos. A igreja também os ama, também os quer próximos. Já São João Paulo II, na encíclica Familiares Consórcio, convidava, dizendo assim, pastores, tenham um cuidado diligente por estes, e indicava lá caminhos para alcançar a salvação, a graça, como a educação religiosa dos filhos, colocá-los na catequese, a oração do terço, a participação da Santa Missa Dominical, as obras de caridade, são caminhos. A CNBB, a Comissão Família e Vida, estará lançando em maio próximo um itinerário de caminho espiritual para estes casais que estão em uma nova união, mas não pode a igreja, porque não seria ela fiel ao Senhor deixar de anunciar aquilo que o Senhor anunciou, a beleza do Evangelho. O Evangelho da família, o projeto primeiro de Deus é que não haja separação que envolve tanta dor e sofrimento. O projeto de Deus é que sejam uma só carne, que cresçam em harmonia, em proximidade e amor, que se tornem como que uma só pessoa. Mas não é ignorado que o pecado, que a dureza pode trazer o sofrimento e a dor. Aí a igreja é chamada a agir como mãe.
mas também não pode renunciar a agir como mestra, como aquela que ensina a doutrina. Não pode ela deixar de ensinar a verdade sobre o matrimônio. Imaginemos alguém que chega até o médico, um cardiologista, faz um exame do coração, várias situações complicadas, veias entupidas, calcificadas. E aí o médico diz assim: olha, nós precisaremos fazer um procedimento cirúrgico, é grave. E o paciente pede: doutor, me dá um Anador, um Doril, tá bom. E se o médico ali receituar, prescrever a receita, um Anador e um Doril, estará sendo ele bom médico? Estará ele verdadeiramente ajudando aquele paciente? Sabemos que não. Dessa forma, a igreja não pode deixar de ensinar o caminho que leva realmente à cura e à verdade, mas sempre agindo também como mãe. Àqueles que conseguem viver o ideal do Evangelho, perseverança e caridade com aqueles que fracassaram. Aqueles que fracassaram, entendam e compreendam onde erraram e busquem maior proximidade com o Senhor. A igreja quer bem a todos. E neste domingo recordamos também os idosos. Família tem tudo a ver com o idoso. São eles, na árvore genealógica, os primeiros. São a memória viva de nossa família. Por isso, queridos, tenhamos um amor e um cuidado para com os idosos. E você, idoso, não permita ter um sentimento de inutilidade. Agora a tua contribuição é o amor, é a memória, é a identidade que nos ajuda a construir. Infeliz o povo, a nação que não honra os seus mais avançados na idade. Saibamos amá-los, compreendê-los, querê-los bem. Terça-feira, dia do nascituro, defender a vida nascente. Olhem como a igreja tem essa preocupação da vida que está por nascer até a vida que alcançou a idade avançada, porque o Evangelho é o Evangelho da vida, que todos tenham vida e vida em abundância, e certamente ter uma família onde o amor se manifesta e está presente. É vida em abundância, é projeto de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Professemos nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos a Deus as súplicas que preparamos. Ao final de cada prece, rezemos: Senhor, atendei o clamor do vosso povo. Senhor, atendei o clamor do vosso povo. Para que o Papa Francisco, os bispos, o clero e todos os cristãos leigos e leigas
sejam missionários da compaixão e da esperança, nós vos pedimos. Senhor, atendei o clamor do vosso povo. Para que todos os cidadãos que irão às urnas escolher seus representantes no poder público, que façam com discernimento, segundo os valores da fé cristã, nós vos pedimos. Senhor, atendei o clamor do vosso povo. Para que a Semana Nacional da Vida e do Nascituro tenham estimulado ações para que a vida seja sempre respeitada em todas as suas etapas e que aqueles que estão sendo gerados tenham o direito de nascer. Nós vos pedimos. Senhor, atendei o clamor do vosso povo. Para que aos idosos seja dedicado profundo respeito por parte da sociedade e especiais cuidados por parte do poder público, e que seus familiares lhes deem o carinho e atenção que merecem. Nós vos pedimos. Senhor, atendei o clamor do vosso povo. Para que seja cultivado o espírito missionário no MCC do nosso santuário e que continuem fervorosos na participação da missão da Igreja, levando a sua palavra a todas as famílias. Nós vos pedimos. Senhor, atendei o clamor do vosso povo. Ó Pai, atendei-nos nestas súplicas e também naquelas que estão em nossos corações. Vo-lo pedimos por vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Apresentemos a Deus, na oferta do altar, a nossa vida. Você que está nos acompanhando pelos meios de comunicação, torne-se um associado da obra Evangelizar é Preciso. Faça também a sua doação. Você pode apontar o seu celular, já com o aplicativo do seu banco aberto, para o QR Code que aparece na tela. Cantemos. Muitos grãos de trigo se tornaram pão. Hoje são teu corpo, ceia e comunhão. Muitos grãos de trigo se tornaram E orai, irmãos e irmãs, para que o meu e vosso sacrifício seja acolhido por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Acolhei, Senhor, nós vos pedimos, o sacrifício que instituístes,
E pelos sagrados mistérios que celebramos em vossa honra, dignai-vos contemplar a santificação daqueles que salvastes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, o nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Vós nos concedeis a cada momento o que mais vos convém e conduzis a vossa igreja por admiráveis e diversos caminhos. Vós não cessais de ajudá-la com a força do Espírito Santo para que, sempre fiel ao vosso amor, jamais deixe de invocar-vos na tribulação, nem se esqueça de louvar-vos na alegria por Cristo Senhor nosso. Por isso, associados aos coros dos anjos, vos louvamos com alegria, cantando a uma só voz. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, o partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Thank you.
mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Peruso, seus auxiliares, a Denis e eu, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. E enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Movidos pelo Espírito Santo que o Senhor nos enviou, rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos dos perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede quão suave é o Senhor. O pão vivo descido do céu, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
A Eucaristia nos recorda que somos uma só família, unidos pelo amor de Deus. Cantemos. Fazer se
perdão oferecer. Vou lutar, vou rezar e clamar aos céus. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. A minha casa é lugar do teu amor. Eu te consagro. Pode entrar, meu Senhor. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. A minha casa é lugar do teu amor. Diante do rei vou proclamar com minha família lá no céu. Oremos. Deus, eterno e todo-poderoso, concedei-nos que, inebriados e saciados pelo sacramento que recebemos, sejamos transformados naquele que comungamos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Atenção para alguns avisos. Amanhã teremos Noite de Louvor, a quarta semana da série Das Trevas à Luz, com padre Diogo Albuquerque e Camila Fragoso, a partir das 5 horas da tarde, no Auditório de Jesus das Santas Chagas, e a transmissão pela TV Evangelizar a partir das 19. Quarta-feira, dia 9 de outubro, ao meio-dia, missa em ação de graças pelos 112 anos do Corpo de Bombeiros, com Dom Reginei José Módulo, que volta com o nosso santuário. E está acontecendo o primeiro concurso cultural de presépios Curitiba e região. Então você pode reunir sua comunidade, montar o seu presépio e se inscrever até o dia 28 deste mês. Para acessar o regulamento e se inscrever, basta acessar o site evangelizareapreciso.com.br. São estes os avisos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de nossa querida Mãe Maria, sob o título de Nossa Senhora de Guadalupe, desça sobre vós, os vossos familiares, os vossos trabalhos dentro e fora da igreja, a bênção de Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até quarta-feira, meio-dia, ide em paz, uma boa semana e que Deus vos acompanhe. Graças a Deus. Leva-me aonde os homens necessitem tua palavra, necessitem de força de viver, onde falte a